Nesse final de semana, uma cliente trouxe como sintoma a ser constelado o bruxismo, né? O bruxismo, para quem não sabe, a pessoa arranja os dentes à noite e pasmem, mais de uma cliente no grupo tinha bruxismo. A gente acredita que não é coincidência, né? Então, várias pessoas do curso, do módulo da cura, se aproveitaram desta constelação porque tinham o mesmo sintoma. Inclusive, uma delas já tinha quebrado, vários dentes quebraram assim, do nada, por conta dessa pressão que o bruxismo faz, né, no dente, e o dente, a raiz do dente às vezes não aguenta e quebra também. E o que aconteceu como fundo sistêmico para esse bruxismo foi que muitas mulheres antepassadas tinham se calado. Elas tinham que ficar caladas, elas não tinham voz, elas não podiam expressar o que elas pensavam. E como essa geração queria falar, queria expressar e não podia, ela segura no dente, segura na tensão, tem medo de falar, medo de expressar. E à noite, essa fala que ficou contida é expressa através desse ranger de dentes, né? Então olha como é profundo, olha como que o sistema grita quando algo é calado numa geração passada e vem como sintomas, como um sintoma. Então nós dissemos para ela: você pode falar, você pode expressar, agora você tem voz, né? Não é perigoso falar, você não precisa ficar tensa com o que você fala, né? E aí você relaxa, você pode relaxar, não é perigoso falar e se expressar. Então, nesse caso, destas clientes desse final de semana que constelaram o bruxismo, apareceu essa questão das gerações passadas que foram caladas, principalmente mulheres que não podiam expressar sua mais alta verdade. Então, você tem expressado a sua mais alta verdade? Você sente segurança em se expressar? Pergunte-se isso, senão vamos constelar esses sintomas, mesmo que você não tenha bruxismo, porque ele pode, de alguma maneira, reverberar e causar algum conflito até no seu corpo. Ótimo dia!